Honório. Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. Deputadas e Srs. Deputados. Nós continuamos a sublinhar a atualidade do debate destas quatro iniciativas legislativas da Assembleia Legislativa da Região Autónoma da Madeira, recordando que hoje uma em cada três crianças está sujeita à pobreza e se sabe hoje que elas são vítimas privilegiadas das políticas de austeridade. Isso mesmo está registado na exposição de motivos de uma destas propostas de lei que condena claramente a política de empobrecimento que tem como alvo as crianças. E, ao mesmo tempo, sublinhando os dados do relatório anual de segurança interna, como também tantas vezes aqui o fizemos no âmbito de outros debates, relativamente aos dados tão preocupantes do agravamento de abusos sexuais de crianças e adolescentes, bem como dos crimes de coação sexual e violação. Eu acho que o debate destas iniciativas nos permite hoje questionar se as políticas públicas estão, de facto, centradas nas crianças, porque elas são, obviamente, centrais se queremos encontrar e olhar para o futuro. E não estão. São inúmeras as debilidades, para além do quadro legal que já aqui foi invocado. É neste sentido que o Bloco de Esquerda só pode acompanhar a proposta de lei 228, quanto à Estratégia Nacional para a Proteção de Crianças contra a Exploração Sexual e os Abusos Sexuais, na perspectiva multidisciplinar que é invocada pela proposta e que assume não só os dados do Relatório Anual de Segurança Interna, como os compromissos da Convenção do Conselho da Europa sobre esta matéria. Relevamos também a proposta 233 do Plano Nacional de Ação para os Direitos da Criança, que está protegido nesse imperativo sempre adiado de entendermos as crianças como sujeitos de direitos e não como receptáculos de alguns direitos específicos que devem ser protegidos, conforme consagra a Convenção dos Direitos da Criança. Nesse sentido, a criação do Observatório da Criança parece-nos também de uma enorme importância. Tal como acompanhamos, evidentemente, a majoração proposta em 2% para os subsídios de proteção social na maternidade, na paternidade e na adoção.